A tendência é que o Robinho será preso ainda este mês. O STJ deve homologar a sentença italiana e autorizar a prisão de Robinho, dizem os ministros do STJ. Hein? O Robinho já entregou o seu passaporte e não tem como mais sair do Brasil. A tendência é que dia 20 de março os ministros validem e homologuem a sentença italiana de prisão do Robinho por agressão sexual. Eu não posso nem falar aquela palavra, senão o vídeo cai. Sendo assim, após o julgamento, o Robinho deve cumprir 9 anos de prisão aqui mesmo no Brasil, tendo a sua sentença homologada na Corte Especial do STJ aqui em São Paulo, rapaziada. Qual a sua opinião sobre isso, hein? Deixa aí nos comentários, eu quero saber sua opinião.